Já passou pela cabeça dos telespectadores a curiosidade em saber quem são os clientes que frequentam as boas e novas academias 24 horas? Eu fiquei encasquetado e fui checar. Até meia-noite, tudo normal, com ligeira predominância do público feminino. Mas quase um empate. Na virada da meia-noite, entre 12 e 2 horas, as mulheres dão um baile de persistência e dominam um pedaço. Depois das 3, até por volta das 5h30, impressionante, as damas se tornam soberanas. Depois das 5 até 5h30, nem se fala. São as moças, sobretudo mães dedicadas, que atuam com garra e motivação. Olho no olho, não é à toa que estamos inaugurando academias espetaculares estilo 24 horas. Elas exigem tanto de si próprias, as mulheres, quanto do ambiente que frequentam. Detalhe, se aparecerem engraçadinhos na madrugada, elas mesmas resolvem o problema no braço. Gostei!